Para ganhar um prêmio, uma pessoa deverá retirar sucessivamente e sem reposição duas bolas pretas de uma mesma uva. Entende? A bola A possui três bolas brancas, duas bolas pretas e uma bola verde. Beleza. Depois, B possui seis bolas brancas, três bolas pretas e uma bola verde. Então, urna A, três brancas, duas pretas, uma verde. Tudo certo. Urna B, seis bolas brancas, três bolas pretas e uma bola verde. Urna C, duas bolas pretas e duas bolas verdes. Duas bolas verdes. Urna D, três bolas brancas e três bolas pretas. A pessoa deve escolher uma entre as cinco opções apresentadas. Ele tem opção de 1 até 5, né? Sempre. Com o objetivo de obter a maior probabilidade e opção de ganhar o prêmio, a pessoa deve escolher qual opção. Galera, vou ter que fazer caso a caso. Desanima não, viu? Vamos lá. Vocês estão com material aí, vocês vão me acompanhando. Vamos lá. Opção 1. Vem comigo. Na opção 1, o que a pessoa tem que fazer? Retirar aleatoriamente duas bolas da urna A. Então, ó, a chance de sair bola preta da urna A é o quê, ó? Primeira chance, duas pretas no meio de 3, mais 2, 5, mais 1, 6. 2 em 6. E de tirar a segunda preta. Se tinha duas, eu tirei uma, sobrou uma preta no meio de 5. A probabilidade que fica, ó, simplifica 2 por 2, 1, 6 por 2, 3. 1 vezes 1, 1. 1 sobre 15 é a chance de ganhar na primeira aí. A chance de ganhar na primeira vai ser 1 sobre 15. Seguindo o jogo. Depois, opção 2, retirar aleatoriamente duas bolas da urna B. Opção 2, vai tirar duas bolas da urna B. Então a chance de sair preta na urna B, 3 no meio de 6 mais 3, 9, 10. 3 no meio de 10. Como eu já tirei uma preta, agora são duas. Em 9. Vamos simplificar aqui, ó. 3 por 3 é 1, 9 por 3 é 3, 2 por 2 é 1, 10 por 2 é 5. 1 vezes 1 é 1, 5 vezes 3 é 15. Galera, com isso, como é tomada de decisão e tem empate, eu já descarto letra A e B, porque 1 e 2 empataram. Se for chutar, chuta CDE. Tá bom? CDE. Beleza? Agora, próxima opção. Opção 3. Como é que é na opção 3 aí, galera? Eita, vamos passar aleatoriamente uma bola da urna C para a urna A. Vai mandar uma bola da urna C para a urna A. Após isso, retirar aleatoriamente uma bola da urna A. Vai mandar uma bola para cá, galera. Só que tem um detalhe. Pode ser que venha uma bola preta. Se vier uma bola preta, olha o que que acontece. A chance de tirar a preta é 2 mais 1, 3 pretas. No meio de 3, mais 2, 5, mais 1, 6, mais 1, 7. 3 em 7. A chance de tirar a segunda preta, como tinha 3, eu tirei 1, cai para 2. No meio de 6. Ou, e se eu não mandar preta? E se eu mandar verde? Se eu mandar, no caso, uma bola verde. A chance de tirar a preta vai ser 2 bolas pretas, no meio de 7. Tirei uma das pretas, cai para uma bola no meio de 6. Aí eu vou ter que somar essas duas probabilidades. Vamos lá então, né? Vamos simplificar pelo menos esse 2 e 6 aqui, ó. 2 por 2, 1, 6 por 2, 3. 2 por 2, 1, 6 por 2, 3. Ó, 3 vezes 1, 3. 7 vezes 3, 21. 1 vezes 1, 1. 7 vezes 3, 21. Vai ficar, ó, 3 mais 1, 4 sobre 21. Tá lá. 4 sobre 21, galera. O que a gente pode fazer? Desanimar. Beleza? Vamos lá. Próximo procedimento. São 5, velho. Meu Deus do céu. Opção 5. Vamos lá. Você não pode desanimar, não. Opção 5. Opção 4. Quer dizer, já estou adiantando para 5. Opção 4. Passar aleatoriamente uma bola da urna D para C. Vou mandar uma bola da urna D para C. E após isso, tirar duas bolas da urna C.
vou mandar para cá. Só que pode ser que eu envie branca ou pode ser que eu envie preta. Se eu enviar uma branca aqui, ó, uma branca vai ficar, ó, duas pretas no meio de 2, 4, 5. Duas pretas no meio de 5, tirei uma preta, sobra só uma no meio de 4. Ah, mas se você mandar a preta mais uma preta, agora eu tenho 3 pretas em 5. 3 pretas no meio de 5, aí tira uma, cai para 2 em 4. Tem que fazer essa conta, óbvio. Vamos simplificar aqui, ó. 2 por 2, 1, 4 por 2, 2. Que é a mesma coisa. Ó, como é que fica? 1 vezes 1, 1, 5 vezes 2, 10. 3 vezes 1, 3, 5 vezes 2, 10. Aqui deu 4 sobre 10. Já está melhor do que essa, ó, que aqui é 4 em 21. Está fora também. Aqui é 4 em 10, é um pouco melhor. Aí eu chutaria a letra D ou E. Mas eu vou ter que confirmar a opção 5, né? Vai que é ela a resposta. Na opção 5 fala que vai passar, passar aleatoriamente uma bola da urna C para D. Então é o contrário. Vai jogar uma bola da C para D e depois retirar. Pode ser que eu passe preta ou verde. Caramba, gente, vamos lá. Se passar preta, aqui ó, preta, 3, 3, 6, mais um 7. Então tem 4 pretas no meio de 7. Tirei uma preta, cai para 3 no meio de 6. Ah, meu Deus, se passar verde? Pois é. Eu vou ter 3 pretas no meio de 7. 3 pretas em 7, 2 pretas em 6. Que eu diminui uma. Vamos simplificar aqui, ó. 3 e 6. 3 por 3 é 1, 6 por 3 é 2. 3 por 3 é 1, 6 por 3 é 2. Galera, 4 vezes 1, 4. 7 vezes 2, 14. 1 vezes 2, 2. 7 vezes 2, 14. Conserto 14. 4 mais 2, 6. Deixa eu dividir esse tempo por 2 aqui, ó. Vai ficar no caso. 6 por 2, 3. 14 por 2, vai dar aqui 7. Beleza, galera? Presta atenção. Deu no caso ali 3 em 7 pra gente. 3 em 7, beleza? Olha só, brother. Você vai ter que dividir aí. Se você for dividir aí, por exemplo, 3 por 7, deixa eu tentar de cabeça aqui, velho. Vai dar uns 40. 3 por 7 vai dar mais ou menos uns 0,42. Aproximadamente. E aqui é 0,4. Cara, que sacanagem. A opção 5 é a melhor, galera. Por pouco, mas ela é a melhor. Beleza? Questão bem sinistrinha, letra E. Beleza? Ok?